um kiss então para agora. Faz conserva, caso para pietra, se deve com então, conserva. pensar, né? Um kiss é pedir na faga. Não. Se tem mancante. Não era com a melhor época, né? Muita chapeta. Não, vou ter. Só que essa boa de palha, com murca, com uma enquida. Está mais fácil, é muito.